basicamente é o uso de tecnologias de informação e comunicação. A ideia é você ter cada vez mais informação sobre o campo, sobre a cultura, sobre o que está acontecendo no solo, no tempo, né? Então, sensores que capturam informações lá do solo de umidade, de temperatura, estações meteorológicas que capturam dados do tempo e também uma tendência que está sendo muito falada e começando a ser utilizada hoje em dia é o uso de drones, né, para você tirar imagens com certos tipos de câmeras especiais e aí você poder fazer certas conclusões sobre o estado da plantação e como é que ela está em termos de maturação, em termos de questão de doenças, etc. E aí você poder então poder irrigar, por exemplo, no caso específico da irrigação, exatamente o quanto que é necessário, inclusive levando em considerações diferenças do solo, às vezes regiões muito pequenas, chamadas de zonas de manejo, né? Elas Certo. têm diferenças no tipo do solo e aí inclusive a irrigação tem que ser diferente. Você só consegue saber isso se você fizer uma análise do solo, tiver sensores, tiver toda uma tecnologia que consiga dizer, então, fazer um mapa de prescrição da irrigação diário, por exemplo, mas de acordo com as características que estão sendo observadas naquele momento e de acordo com vários modelos antigos, né, para cada tipo de cultura e também o uso intensivo de técnicas de inteligência artificial que vão dizer então quanto que deve ser, qual é a prescrição de irrigação para aquela área, para aquela zona de manejo em cada dia e eventualmente a cada hora do dia. A ideia para um futuro é que, dado que existem condições apropriadas, que existem modelos para aquele tipo de cultura, que existam dados, porque às vezes quando você trabalha com modelos que eles são chamados hoje em dia de aprendizado de máquina, tem outras técnicas estatísticas, o pessoal chama de big data, analytics, etc. Se você tiver dados suficientes, você tem taxas de acerto para fazer a automação, né, automatização completa da prescrição, por exemplo, da irrigação, sem a intervenção humana. Mas é claro que isso embute um certo risco. Quer dizer, quanto mais vai avançando a tecnologia, mais precisão se vai ter para fazer ela automatizada. A água é um tema cada vez mais importante, então a ideia é usar esse tipo de tecnologia, de Internet das Coisas e Big Data Analytics, computação em nuvem, para você poder tomar decisões que venham a fazer um uso mais racional, mais eficiente da água. Então, a economia da água já é um fator primordial, porque em muitos lugares as pessoas pensam, mas água é muito barato. Só que em alguns lugares você não tem acesso da água. Quer dizer, você Exato. tem rios passando por propriedades lá e as autoridades elas homologam uma certa quantidade de água que você pode retirar e eventualmente você não pode retirar mais do que aquilo. Então, se você quiser aumentar a sua produção irrigada, você vai ter que fazer um uso mais eficiente da quantidade de água que você pode retirar do rio. E aí, então, em outros locais, por exemplo, nesse nosso projeto, nós temos um dos nossos parceiros que fica no sul da Espanha, na cidade de Cartagena, é uma fazenda. E lá o problema deles é que é uma região muito seca, é semidesértica. Então, toda a água que eles usam para a agricultura, ela vem de uma estação de dessalinização de água do mar, porque fica na costa, né? Fica no litoral e eles dessalinizam a água do mar e aí eles usam para agricultura. Então é óbvio que essa água ela é muito mais cara do que uma água que você retira do rio, que praticamente não tem custo. Aquela água realmente ela tem um custo. Essas tecnologias elas estão acessíveis para todo tipo de produtor ou tem alguns que estão mais preparados do que outros para receber isso? Em primeiro lugar, eu acho que deve existir uma intenção, né, real do produtor de trabalhar com esse tipo de nova tecnologia. No nosso caso, nós estamos trabalhando num projeto de pesquisa e desenvolvimento. Quer dizer, para você explorar novas possibilidades, talvez algumas delas possam vir a ser usadas no curto prazo, outras médio e longo prazo. Ou algumas tecnologias que venham a ser exploradas no projeto, talvez não venham a ser utilizadas porque se conclua que elas não são totalmente adequadas. Existe já um conjunto de tecnologias que está disponível, tem até empresas comerciais, né, que vendem certas soluções. Do nosso ponto de vista, de alguém que vai automatizar a
uma fazenda, uma propriedade rural, o que é muito importante é uma intenção realmente legítima, genuína, do produtor de fazer certos testes, porque uhum. você está testando uma tecnologia nova, você não vai ter uma garantia 100% de que ela vai Exato. Funcionar e de que todos os resultados esperados eles vão ocorrer. Uhum. Se alguém prometer isso, tá mentindo. Não está mentindo, não é verdade. Né? Okay. Tudo que se explora o que é novo, sempre tem a possibilidade de dar muito certo, de dar mais ou menos, ou de dar errado. Ou pelo menos de se gerar conhecimento, porque no nosso caso o objetivo é gerar conhecimento. Quando essa análise é feita, essas informações são colhidas via sensor e drone, elas são analisadas por algum especialista e daí sim passadas para o produtor. Você tem lá um sistema de irrigação por gotejamento, ou por pivô central, ou por sprinkler, e ele pode ser totalmente automatizado, o sistema toma uma decisão e manda implantar uhum. aquilo, ou então essa prescrição pode ir para um humano e ele olha aquilo. Ah, não, é isso, pode fazer. Ou então, não, okay. vamos mudar. Tá. Então, quer dizer, eu suponho que seja sempre uma mistura dos dois, tendendo para uhum. uma automatização mais completa à medida que a tecnologia e a confiança do produtor aumenta né, no uso da tecnologia. A sua universidade, a universidade onde o senhor leciona, está desenvolvendo um projeto junto com universidades europeias. Sim. Como que é esse projeto? Ele tem um nome? Em que estágio que ele está? Sim. O nome do projeto ele é, é uma sigla, né, que é SWAMP, Swamp, que em inglês significa pântano, né, que é, uhum. é tipo um berçário da vida aquática, e ele também significa Smart Water Management Platform, uma plataforma para gestão inteligente de água, particularmente para irrigação de precisão na agricultura. O projeto ele prevê então o desenvolvimento de uma plataforma, um conjunto de software e hardware uhum. que ele é implantado, desenvolvido e implantado para você poder ter toda ter essas informações que vêm dos sensores, de vários tipos de sensores, inclusive drones, você processar eles em determinado lugar de maneira distribuída, às vezes uhum. pode ser na fazenda, pode ser na nuvem, pode ser uma mistura disso e devolver então as informações. Já tem alguma técnica desses pilotos que aconteceram aqui na Serra da Mantiqueira, no Mato Piba, já tem algum que vocês têm resultado? Hoje um grande desafio é você conseguir extrair os dados do campo. Como é que você faz para colocar os sensores e esses sensores serem automatizados? Já existem sensores que vão para campo, mas você tem que tirar o sensor, levar para algum lugar e capturar os dados. Ou passar com algum tipo de dispositivo para sair coletando os dados uhum. dos sensores. Como é que você faz para esses sensores eles usarem uma tecnologia sem fio e essa tecnologia envie para algum lugar que agrega esses dados e daí consegue levar para o local definitivo de armazenamento e processamento? Então, já tem algumas ideias, etc., mas é algo ainda para ser desenvolvido, testado em mais larga escala. O que você faz com esses dados, né? Por exemplo, um dos produtores disse, nós temos muitos dados, a nossa dificuldade é transformar dados em informação uhum. e em conhecimento. Ou seja, a gente sabe lá, como é que eu sei que a área tal lá da vinícola, ela tem uma propriedade de solo que gera uva com certas características e que daí o vinho fica com outras características. E uma área, às vezes, próxima, ela tem outra característica de solo e daí gera vinhos com uma característica um pouco diferente uhum. e daí eu consigo fazer um blend ali. Tem certos momentos em que é muito quente na região que eles têm que irrigar 21 horas por dia. Normalmente eles irrigam uhum. à noite, uhum. porque à noite a energia é muito mais barata. Certo. Mas em determinados momentos eles têm que irrigar durante 21 horas por dia. Então aí, se você pudesse saber que no terreno mais arenoso, ou no terreno com mais argila, você pode irrigar de tal e tal maneira, por causa das características da uhum. raiz, da planta, etc., então né, retém mais ou menos água, etc., se você puder ter essa decisão, você consegue economizar muita água e, principalmente no caso deles, economizar energia. Música.